Fala, meus amigos. Começando mais um dia, mais um vídeo no canal. No nosso canal Coisa Arada. E consegui um gelinho porque minha cerveja. Deu. Virou uma piscina o cooler. Ai, pra acabar, né? Aí tem uma aqui no Ceasa. Ver se dá uns grau nessas rodas aí. Perfil hoje. Hoje ou amanhã, vamos ver. Ah, mas aí tem só carro. Só carro dos guri hoje aí, né? O Jacob, ó. Olha o Jacob aí. Bem baixinho o carrinho dele também, né? O Vita tá aí também. Até o Ayrton tá aí. É, só eu de balzeiro no meio. Ah, não, tem o Gustavo do MDA lá. Mas olha aí, os guri vão dominar o mundo, né? Vão trancar o Ceasa tudo, né? Você tá doido. Não, e o carro do Ayrton? Será que é baixinha? Olha isso aí, cara. Tamanho do peixe mola. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 molas. Se eu não me perdi, né? 36 molas. Mas olha a grosseira da mola. Olha a grosseira dessa aqui, ó. Tá mais grossa com o dedo, cara. Tu é doido, velho. O bagulho é de ponta cabeça, né? Esse aí, tu é louco da cabeça. É retardado, né? É um psicopata. Tu é doido. Vou colar um adesivinho meu ali, ó. Tem de todo mundo, menos o meu. Vou colar o meu ali. Ó, ó, o regueiro aí. Tu é louco. Já meteu um spray no demo aqui. Ai, o bicho. Já tem até o do Juninho, ó. É o do Juninho. Você tá doido. E o Vito tá aí também, ó. É os guri, né? Eu vou pegar um adesivinho meu, vou arrumar minha bandeira lá que tá caindo lá, arrebentar a cordinha de novo. E é os guri, né? Não tem o que fazer. Arrasta de um jeito pra não arrebentar mais esse cão aqui. Que não vai arrebentar. Sei lá. Aí, meus amigos, rolou um grau, ó, cara. Rolou um grau, nem foi o nosso, mas rolou. Todo mundo tem que ganhar um pouquinho, né? Não é só o cara fazer por conta, né? O Piá aqui deu um grau aqui no carro do cara aqui. Aí veio dar um grau no nosso aqui. Claro, nada é de graça, né? O cara tem que pagar. Uma hora o cara vai ter que pagar, né? E olha o pretinho. Passou o pretinho ali no paralaminho, tudo. Tu é doido. Lavou o tanque, roda. Eu falei com o Hulk pra nós polir os perfil, roda e tanque essa viagem. Vai dar boa. Você tá doido. Olha o carro do Ayrton. Tá aí, é online. Vai dar o grau no dele também. Pra ficar tudo ok. Você tá doido. Não, aí ó. Amanhã de dia eu vou mostrar melhor. Mas vai que amanhã acorda todo mundo e chovendo e coisa errada. Mas aí. Careta o grau, né? Piazão lavou isso, carro, tudo lá. Só deu celebridade hoje, né? É o Jaço da Bicuda, né? O Ayrton lá. Até o Ayrton mandou dar o grau dele. Você tá doido, né, cara? Hoje nós temos bom de companhia. Guardamos o galão d'água. É. Dá pra vocês. Você tá doido, cara. Já deu um grauzão no meu aqui também, ó. Lavou os perfil, tudo, ó.
perfil, roda sempre. Show no grau. No grau, passou um pretinho até na caixa. Será que é encarnado? Tu é doido. Tu é doido, moço. Ai, amanhã de tarde se largar lá pro Mercado Livre pra carregar o carro. Semana que vem tem arrancada, né? É uma pena. Vou lá apresentar um show lá, ó. Um programa na SBT. Beleza. Ai, vamos voltar à realidade, né, meus amigos? É tão bom, cara, ficar no meio dos amigos do cara, né? Isso aí nós tava ali, ó. A Jacob. O Vita, o Ayrton, tava o Jássio, tava o Augusto, tava o Salsicha, uma galera. É massa quando o cara se junta com uma galera assim. Aí o cara é só risada. É só risada e só loucuragem, só brincando e rindo. Que nem ontem. Tempo deu de sexta ali. Eu achei ele sexta de noite. Sexta de noite nós fizemos. Fomos tomar banho, deram lá banheiro, lá tinha lanchereazinha e daí comi um lanche lá. Mas aí sábado nós fez uns bifes. Sábado meio-dia. Aí domingo, sábado de noite nós fizemos cachorro quente. Aí hoje, meio-dia, nós fizemos um churrasquinho. Daí o cara numa galera assim, o cara se junta, vai no mercado, dá 20, 30 pila de cada. E todo mundo come igual um louco, né? Digamos assim, ah, 30, o cara gasta 30 pila no dia, né? É pouquinho, né? É pouquinho quando o cara tá em galera, né? O cara se junta na galera, lê, todo mundo se diverte, né? Puta, é doido. É massa, é massa. Agora tem que ali carregar o carro pra se botar, né? Essa semana tem arrancadão. Se Deus quiser, vamos estar todo mundo lá no arrancadão. Você tá doido, meus amigos? É uma pena. Se Deus quiser, quarta-feira eu quero estar lá no arrancadão. Convencer o patrão de deixar nós em casa, carregar pra semana que vem. Tudo certo. Bom dia, meus amigos. E amanheceu top hoje. Carro vazio já, graças a Deus. Eu descarreguei ele no Mercado Livre já. Agora tem lá no Diego pra ver se ele consegue ver esse negócio da potência dele. Pra ver se fica bom, né? Coxinha de manhã cedo lá no posto de linha, não sei pra quê, só pra me estragar, porque olha, tô morrendo de azia. Meu Deus, mas é ruim. Você tá doido, olha esse nascer de sol aí, ó, cara. Você tá doido. Ali vai dar pro meu solinho ainda. Tô com suor. Vamos, jovem.